Os versículos 1 a 12 trazem orientações claras para um discipulado autêntico. No verso 1, Jesus alerta: cuidado com a hipocrisia dos fariseus. Hipocrisia é fingimento, e aqui quer dizer uma representação falsa da vida religiosa, uma vida centrada em aparências, em questões exteriores. O problema disso é que os fariseus acabaram criando uma cultura religiosa entre os judeus influenciando milhares de israelitas a seguirem pelo caminho da falsa espiritualidade. No entanto, Jesus adverte: tudo o que está coberto vai ser descoberto, e o que está escondido será conhecido. Em outras palavras, não adianta praticar hipocrisia ou fingimento, pois Deus sabe todas as coisas e no final tudo será revelado. Nos versos 13 a 21, Jesus Cristo apresenta um dos maiores ensinamentos da vida cristã. O essencial da vida não é o que temos. As coisas que possuímos não são o bem mais importante, porque não tornam a vida mais completa e nem nos deixam mais plenamente felizes. Os que dedicam a vida a juntar riquezas são loucos, porque vão morrer e vão perder a eternidade. A seguir, Jesus ensina: Não vivam ansiosos, não vivam com medo do futuro, não andem inquietos. A solução que Cristo apresenta para a ansiedade é a fé em Deus, a confiança plena que Ele cuidará de cada um de nós. Mais um aspecto: nos versos 31 a 34, Cristo estabelece outro princípio para a vida: Se vivermos os princípios do reino de Deus, o Deus do reino cuidará de nossas necessidades. E de nossos negócios. Se amarmos a Deus de verdade, faremos altos investimentos no banco do céu. Nesse banco, nossos tesouros estarão livres de ladrões, livres de oscilações financeiras e livres de risco de desvalorização da moeda. Faça o seu investimento com Deus no céu. Bênçãos no dia de hoje.